Você não quer mais me dizer. Eu sou o seu bebê. E acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Só no meu dia eu danço aqui nesse forró que te fez sorrir pra mim. E agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão. Tá batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. Vai! Opa, sim, ó, que vai! Fica a rima do Nordeste. Se você não quer mais me dizer que eu sou o seu bem querer. E acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Só no meu dia eu danço aqui nesse forró que te fez sorrir pra mim. E agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão. Já batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. E só no hoje eu danço aqui nesse forró que te fez sorrir pra mim. E agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão. Está batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. Vai! Eu danço aqui nesse forró que te fez sorrir pra mim. E agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão. Está batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. Oi, Santana! Ei, ei! Ao vivo pra vocês. Opa, sim! Coisa boa. Cigarrinha do Nordeste. Não é a pareia, não. Programa aqui, um ramalho. Quanto mais distante, mais perto de você. Boa noite a todos. Queremos agradecer, primeiramente, a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares e amigos. Viu, gente? Quinta-feira, 16 de abril de 2020. Hoje é o dia de Santa Bernadette. Que Deus abençoe a todos vocês. Que essa pandemia passe. Que esse vírus se isole, né? Que não se permita mais no nosso Brasil, em nossa São Caetano, tá? Muita saúde e paz para todos vocês, tá, gente? O isolamento é essencial. Vamos ficar em casa, tá bom? Porque a gente tá vendo que as coisas estão aumentando, que as coisas estão ficando complicadas. É complicado para todo mundo, tá certo? E eu estou aqui hoje com Cacá Cantarelli, que veio lançar essa música linda. Fala um pouquinho dessa música. Ui, amo. Boa noite, hein? Oi, gente. Boa noite, Kim. Que prazer ter você aqui. Ai, então, novamente, né? Que maravilha. Mas você falou, né? Quando tivesse um trabalho novo, vinha, isso, né? Na verdade, eu já queria vir com o CD já pronto, né? É. Mas houve toda essa crise. É verdade. Que vai passar, mas pelo menos essa primeira música, que é a faixa, a primeira faixa também do CD Seu Bem Querer, que é o nome da música. Tá. Já saiu, já estou trabalhando. Quem pessoal, é a compositora dessa música? Rose Santana, gente. E inclusive esse CD Seu Bem Querer vem com outras composições dela, maravilhosas. Digna de trilha de novela. Muito bem. Parabéns, viu, Rose Santana. Lá da Califórnia, viu? Ajudando e apoiando o trabalho da Cigarrinha do Nordeste aqui. Que massa. Deus te abençoe, viu? Tira só uma dúvida que o pessoal perguntou muito da outra vez. E pergunta agora. Tu és de Caruaru, de Olinda ou de Recife? Conta essa história direito aí pro povo. Gente, eu sou de Olinda. Minha terra, beijo, Rio Doce. Eita, que ai, massa. Gente, Deus proteja, minha terra linda, passando por essa fase ruim, né? Mas eu sou de Olinda, Rio Doce. Certo. Assim, toda a minha vida lá, Olinda, Rio Doce. Porém, eu nasci em Recife. Em Recife. É. Beleza, minha conterrânea. E eu nasci lá em Recife. Maravilha, perfeito. Né? Meu irmão mora Recife, em Maranguape 2. Afogados. Pronto, então já fui vizinha também, seu irmão. Porque eu sou meio cigana, né? Tudo quanto é bairro. Daqui a pouco ele entra no ar, Dedé, José Fortunato, maletinha. Daqui a pouco ele tá no ar, lá de Rio Doce. Ah, então pronto, minha terrinha.
Tem uns cheguei lá, pequenininha, pronta. Recife e Olinda são irmãs, né? É. Nasceu exatamente, uma, nasceu outra. Exatamente, e eu quero mesmo. Itapsuma. Exatamente. Né, Jaboatão, Cabo, Prazer. É, aí da outra vez o pessoal falou, não, você disse que era de Paulista. Eu falei, não, mas é porque sou meu cigano, aí já morei em Paulista também. É, verdade. A minha última morada foi em Paulista, mas é verdade. Minhas amigas de infância, a Linda, a Bebê. Ai, que a gente brincava lá na Avenida das Garças, não é isso? Érica, Dinha, Cacilda. Ai, coisa todo boa. Mundo lá da Avenida das Garças. Que coisa boa. Cheiro da cigarrinha do Nordeste. E tu estás gostando de morar em Caruaru? Amo, ai, Caruaru. Vixe, Marião. Muito bom, né, demais. Caruaru, massa. Tem um coração perfeito, enorme. Perfeito, amo. Além e dos artistas, ainda recebe isso, a gente. Exatamente, fui bem acolhida aqui, viu, aqui em Caruaru. Muito bom. Você Gilson também, é né? Gilson é de lá, é daqui de Caruaru. Gilson é Caruaru, Kumaru, né, que ele fala. Kumaru, né? Pois é, eu vim pra cá, boa. Não tinha parente, conhecia ninguém aqui, ninguém. É. Aí ele foi lá e me pescou. Pescou teu coração, pescou teu coração. Pô, pessoal pensa que eu vim pra Caruaru pra cantar, na verdade não. É. Vim pra amar. Eita, coisa boa, hein? Mas aí, Jesus, muito maravilhoso, juntou as duas coisas, né? Veio a música, as portas se abriram muito pra mim em Caruaru. Boa. Graças a Deus, graças ao esforço, ao carinho que eu tenho com o trabalho, com o que eu faço. O carinho é e o respeito, você né? Você tem uma energia muito principalmente boa. Principalmente pelos coleguinhas da gente, que a gente tem que ter, né? Muito bem. Vamos cantar? Adoro. Vamos embora cantar. Esse tem participação especial, né? Tem programa Tinho Ramalho. Esse tá no primeiro CD da Cigarrinha do Nordeste, que foi produzido também por Arlindo Moita, cantor, sanfoneiro, chachador, cheiro Arlindo Moita. Essa fase vai passar, viu? A gente se vai Deus quiser, se Deus quiser, vamos passar. E o nome dessa música é Cacá. Vamos embora. Eita, simbora, chachadinho, som. Ui! E a mão não consegue ficar sentada, viu? Não, pode cantar em pé. É bola que a galera gosta. Ui! Bora, chachadinho, viu? Quando eu te vi a primeira vez, te admirei. Cacá, a pele morena, tu é mais cheirosa do que as estrelas. Bora! Cacá, oi, amor. Quando eu te vi, sim, a primeira vez, te admirei. E eu gostei, viu? Cacá, uhum. A pele morena. Sim. Tu é mais cheirosa. O quê? Do que a cena. Não dá pra esquecê-la. Os seus carinhos me dão mais prazer. Vejo colado com a pequenaça. Você cuida de mim, sinto cheiro de você. Amor, também não esqueço você. Ouvir os seus sussurros faz me estremecer. E olhar meu corpo te deixar sonhado. A gente fica assim até o dia amanhecer. Vai! Sem ter você, como é que eu vou viver nesse mundo? Você é meu amor, seu amor sou eu. Eu vou deixar que a distância nos separe. Eu sou você, como é que eu vou viver nesse mundo de Deus? Você é meu amor e seu amor sou eu. Perdeu quem pensou que isso fosse ilusão. Ai! Ui, é o bacio, Jesus Gilson. Tá treinando, tá treinando, chegando. Simba. Quero ver aqui, o que eu vai. Ui, ui. Música linda. Ao vivo pra vocês. Cacá, chegou. Quando eu te vi, sim, a primeira vez, me admirei. Jura? Cacá, uhum. A pele morena, tu é mais cheirosa. Por quê? Do que a cena. Fica louca pra esquecer você. Meus carinhos me dão mais prazer. Deixa o lado com o te passar. Você cuida de mim, se cheiro de você. Amor, também não esqueça você. Porque nos seus sussurros faz me estremecer. Olha meu corpo que deixa sonhado. A gente fica assim até o dia amanhecer. Ui! Ao vivo! Viva! José Gilson! Simbora, pessoal de Kumaru! Cubo cabaças, cubo dos cabaceiros. Como é que eu vou viver nesse mundão de Deus? Sim. Você é meu amor, seu amor sou eu. Não vou deixar que a distância nos separe, não. Você, você, como é que eu vou viver nesse mundão de Deus? Você é meu amor, seu amor sou eu. Perdão que pensou que isso fosse ilusão. Sem ter você, como é que eu vou viver nesse mundão de Deus?
Você é meu amor, seu amor sou eu. Eu vou deixar que a distância me separe, não. E sem você, como é que eu vou viver nesse mundão de Deus? Você é meu amor e seu amor sou eu. Perdeu quem pensou que isso fosse ilusão. Sim, vai! Passe da quarentena, viu? Tem que ter calorias. Chegou! Pensa! Pensa, Gabriel! Tem que entrar no ritmo, chegou, né? E lá! Pega aí! Olá, Brasil! Valeu a participação. Essa música, o nome dela é Cacá, é? É, que ela foi feita, olha. Música linda, né? Transmitiu já no começo. Wilson aí. Exatamente. Tudo de bom, viu? Muito massa. Já começou. Gente, assim. Eu quero agradecer de coração aos internautas José Fortunato, Maletinha, lá que eu falei de Maletinha, meu conterrâneo. Meu irmão lá de Recife. É, acho que a gente já se encontrou na fila da padaria, alguma coisa, viu? Se encontrado mesmo. Deda, um beijo pra você e todo mundo aí de Olinda, Recife, Rio Doce. Que quiser, todo mundo. Cícero Dias de São João do Tigre, Paraíba, um abraço pra você. Isabel Nascimento aqui de São Caetano. Bel, um beijo pra tu, Bel, obrigado pelo carinho sempre, viu? Pra você, Joana Dark, todo mundo da família. Boa noite a todos vocês mesmo. Joelma Melo, um beijo pra você, Joelma. Pra toda a galera aí do Alto da Saudade, pra Anderson, pra Ângela. Cícero Dias, cheiro no coração de todos que moram em São João do Tigre. Eu amo a minha Paraíba. Cid Cleia, boa noite, já estou por aqui. Obrigado, Cid Cleia. Encontrou o terreno? Já veio procurar terreno, né? Vem morar em São Caetano. Geraldo Pereira, tô aproveitando, guerreiro. Obrigado, um beijo pra Dedé, viu? Eita, Dedé famosa, eu compartilho tudo da Dedé. Viu? Um beijo. Qual a idade da Dedé, viu, Geraldo? Manda aí pra mim. Isabel Nascimento, ô amigo lindo, obrigado, lindo é você. Enio Cleiton de Menezes, muito obrigado, arrebenta Cacá. Enio, sério, nosso triangueiro. Fábio Amado, bota pegada, o programa é show. Gori Vieira, blogueira lá da cidade de Belo Jardim, muito obrigado pela participação, viu? Sempre aqui conosco, um beijo pra você. Boa sorte aí no teu trabalho, cuida da tua perna que tava machucada e tá tudo bem, vamos embora. Isabel Nascimento, obrigada por alegrar nossas vidas nesse momento tão difícil que estamos passando. Você é demais. Obrigado, Isabel. Enquanto eu tiver a fé em Deus e a energia de vocês e de pessoas assim, ó, a gente vai seguir sempre em frente, tá bom? Só peço a Deus saúde pra eu não parar e continuar com essa alegria e levar pra vocês. Tamo junto, viu? Eita, forró arretado. Cacá, Iquinho, Gil, Sativo, WebTV, show de bola. Boa noite a todos. Saúde. Obrigado, hein, José Fortunato? Obrigada. Fernandes Tio. França, esteve aqui comigo ontem, o convidado. Ui. Obrigado, Fernandes, por participar hoje. Um abraço pra você, pra Luiz Carlos e toda a sua família. Silvia, sua mãe, um beijo. Muito obrigado. Poliana Melo de Lagedo, o melhor. Obrigado, Poliana. Elisoneide, boa noite. Adoro teu programa. Um beijo pra você. Marleide de Camucim de São Félix. Um abraço para Nel e toda a família, Tinelo Sena. Elisoneide Rocha, muito bom o programa, boa noite, muita alegria. Marcelo Talentos, ligadinho na live, Cacá Cantarelli. Cheiro, olha, Marcelo Talentos, assisti a sua também, ó. Show. Um abraço para você, meu querido. Cléo Modas, parabéns pelo sucesso, amigo. Obrigado, Cléo, um abraço intertinho e toda a família. Boa noite, Maico, produtor e sonoplasta, peso nota mil. Fernandes França, viu, Maico? Joyce Rodrigues, lá do Leão Dourado, boa noite, Quinho, programa maravilhoso. Val Silva, ô Val, um abraço pra tu, viu? Fiquei tão feliz de saber que tu tá trabalhando aí, que não saiu, tá? Um abraço pra você. E toda essa galera tá trabalhando na construção da ponte aí, viu? Enio Cleiton, um abraço. Poliana, um alô pra família Godoy lá em Lagedo. Família Godoy, um abraço em especial, meu amigo Eduardiston, que tá lá se recuperando, né? Um abraço para todos vocês, pessoal da Luciano Churrascaria, que é da família Godoy, família Melo. Geovana Silva, boa noite, Quinho, manda um alô para mim, estou aqui em Alcantil, Paraíba. Obrigado, minha Paraíba linda, meu Deus do céu. Um abraço para tu, Geovana. José Carlos de Caruaru, um abraço, José Carlos. E Irene Monteiro, Quinho Ramalho, parabéns pelo programa, tá show, top demais. Obrigado, um abraço aí para Pereirinha, para seu Pereira, todo mundo da família. Cachoeirinha em peso, eu amo vocês, tá? Lagedo, Tacaimbó, Belo Jardim, São Bento do Una. José Carlos, manda um alô pro bloco Vou Sim, Posso Sim, de Caruaru, a capital do forró. É. José Carlos. Luque Nascimento, maravilha de programa, obrigado. Gori Vieira, Margarete Maria. Eita, que essa mulher arrasa, não tem aparelho. Ai, Margarete, sérios. Obrigada. Muito sucesso pra vocês, vocês merecem. Obrigada. Margarete Maria, amo essa dupla. Vocês. Ai, que linda. Uhul. Saudade. Josinete Maria, ô netinha, um beijo pra você, minha cabeleireira linda do coração. Enio Cleiton, Vanusa Souza, manda um alô pra o bloco.
Já mandamos agora Vanusa Souza, Cecílio Teotônio, Margarete. Vai que é tua, Cacá Cantarelli. Oba, nossa, de Lúcia Fortunato, eita forró bom, diretamente de Barueri, São Paulo. Ui, viu? Barueri, eita. Povo de São Paulo, cheiros. Vocês são demais, nota 10, lindos, lindos, lindos. Boa noite, Quinho, estive aí com Cacá no Triângulo Show. Ah, Lela, falou mesmo que você participou com ela, não foi? Isso. O Enio Cleiton. Exato, trabalha comigo. Eita, Margarete Maria, Gleidson Pereira do Recife. Gleidson, um abraço pra você e Lourdes, viu? Lúcia, Gori, Neves, minha amiga Neves e Jefferson. Um beijo pra vocês aí na José Ramos, viu? Muito obrigado. Minha prima Zezé, que eu estive lá hoje tomando um cafezinho do portão, viu? Aquele cafezinho do portão, pra não contaminar ninguém, ficar todo mundo livre. Margarete, um abraço pra você. Cid e Cleia, muito bom ter vocês, viu? Eita, que cantora animada. Gori Vieira, do Belo Jardim. Eita, cheiro! Sobrinho lá em Belo Jardim. Alexandra Félix. Muito obrigado, Alexandra. Alexandra Félix. Neves... Família Félix, cheiro! Família Félix lá. Beijos, meu amor. Te amo muito, Quinho Ramalho. Obrigado, Neves. Alexandra Félix. Cunhada, cunhada. Tua cunhada, né? É irmã dele. É, irmã do meu irmãozinho, Dinho. Ah, cheiro, família linda. Belo Jardim. Belo Jardim, não. Ele é linda, ó, linda. Cláudia Clice, um beijo pra Clice, vocês. Cláudia Clice, cheiro Rio Doce. Todo mundo entrando aqui, teus amigos, muito viu? Muito bem, pra ir pra Andréia da Silva. Andréia, foguetinha, ela me beijo, foguetinha. Compartilha aí. Te amo. Eita, pessoal, compartilha aí o programa, viu? Isabel lá de... Tá, Isabel tá aqui em São Caetano ou em Cupira, não sei, mas um abraço pra família toda. Heriberto Nascimento, boa noite, Quinho. Um grande abraço pra todos vocês aí. Obrigado, Heriberto. Pra você, pra Elias, tá? Toda a sua família, seu pai, sua mãe lá da Ponta de Serra. Renato Nunes, um abraço. Elias Nascimento, demorei, mas cheguei. Boa noite, meu amigo. Um abraço para todos vocês. Que Deus abençoe. Andréia da Silva, só ela sabe que chamo ela de foguetinha. É, foguetinha. Fernandes... Te amo, André. Obrigado, minha é filha. Isso aí. Carinho, Fernandes obrigado. França, tá pegando fogo, Gota Serena. Ui! Eita, meu Deus do céu. Patrícia Tiné de Lucena de Camucim. Prima, um beijo pra você, viu? Pra Adriano, toda a família. Andresa Gomes, Fernando, Cid Cleia, Lúcia, Margarete, Elisângela Lindalva. Um beijo Elisângela, pra Elisângela, cunhada! Isso. Cheiro, cunhada! Vanessa, sobrinha, cheiro, viu? Da titia. Feira de Rio Doce, minha esposa, e da Rua das Dálias, da segunda etapa. Feira de Rio Doce, Maranhão, ai! Já vendi muito Yakut por ali, viu? Eita, meu Deus do céu, não tem aparelho, não. Joelson Silva, um abraço, viu, pra você. Joelson, é o cunhado. Renato Nunes e Rose Santana aqui, marcando presente. Rose Santana, parceira, nós... Te amo, minha querida. Muito bom ter essa galera. Obrigado. Tô bem melhor, graças a Deus, e a energia dos amigos maravilhosos como você. Obrigado. Margarete, José Carlos, Andréia, Joelso, Renato, Margarete, Irene Monteiro, de Cachoeirinha, Lindalva. Gente, muita gente marcando presença. Daqui a pouco a gente lindo. Volta com tem mais Val gente. Silva, um fãzão do Caruaru. Pontos, estamos aqui com Cacá Cantarelli. A gente vai agora ao nosso intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta, tá bom? Ah. Programa aqui no Ramalho, no ar com você. Não sai daí, não. Fica aí esperando a gente que tem mais. Farmácia São Caetano, a pioneira da cidade, desde 1945, cuidando da nossa saúde. Genéricos, similares, éticos e medicamentos em geral. Atendemos também pela farmácia popular, colesterol, diabetes, pressão e asma, todos gratuito. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças e adultos. Entrega a domicílio e aceitamos todos os cartões. Farmácia São Caetano fica na Rua Olindino Santino, no coração da cidade. Organização Gilvan Marques. Antigo posto Humberto Cavalcante, onde você encontra credibilidade, confiança e respeito. BR-232, quilômetro 149. 70 anos de bons serviços. Administração Rogério Cavalcante e família. Fone 3736-1907. Adora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, biscoitos finos e comuns, lanches diversos. Na Bom Jesus, você toma a tradicional sopa ao cair da tarde, acompanhado com chocolate quente, tapioca e açaí. Aceitamos encomendas de bolos e salgados. Desde 1972, agora com novo ambiente. 42 anos de bons serviços. Instagram Panificadora Bom Jesus SC. WhatsApp 999-69-6614. Rua José Pedro de Pontes 28, no coração da cidade. Supermercado Nova Esperança, o menor preço da cidade. Onde você encontra frutas e verduras, cereais, padaria, frigorífico, enlatados, material de limpeza, cosmético e perfumaria. Supermercado Nova Esperança, comodidade para você e sua família.
Farmácia Bom Jesus, completo sortimento em remédios genéricos e éticos. Há mais de 30 anos cuidando de sua saúde. Aferição de pressão arterial, teste de glicose, fraldas geriátricas, perfumarias e kits infantis. Aceitamos todos os cartões. Organização Marta Lira e Filhas. Fone 3736-1225. Hábitos inadequados podem gerar consequências graves para o mundo inteiro. Além de comprometer a si próprio, você também coloca em risco a vida de outras pessoas. O vírus é um inimigo invisível e se propaga em grande velocidade, causando impactos devastadores por onde passa. A simples prática de estar entre amigos, compartilhando momentos e alegrias, pode ser suficiente para proporcionar dores e sofrimentos amanhã. O destino da humanidade pode estar em suas mãos. Mude seus hábitos. Faça a sua parte. E salve a vida de quem você ama. Programação da Ativa Web TV, sua produtora digital. Na segunda-feira, às 20 horas, programa Rotina Esportiva com os apresentadores Erickson, Michael e Ícaro. Na terça-feira, a partir das 20 horas, programa Papo de Boleiro com Dário Moraes e aqui Irão Novotu. Na quarta-feira, às 20 horas, programa Kim Ramalho. Na quinta-feira, temos o programa, às 19 horas, programa Erivaldo Entrevistas. E às 20h30, programa Kim Ramalho. E na sexta-feira, às 20 horas, programa Evidência com Paula Santana. Aí a programação da Ativa Web TV, sua produtora digital. Estamos de volta com o programa aqui, o Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você, aqui pela Ativa Web TV de São Caetano, Pernambuco, Brasil, para você e para o mundo. É isso aí, daqui a pouquinho o José Fortunato está pedindo uma música para a família Fortunato e Tiné, lá de Camucim de São Félix. Daqui a pouquinho ela canta uma música para vocês. José Gilson marcando presença aqui com a gente, compartilhando, né? E é o amor da vida dela, parceiro, empresário, cantor. Isso, enfim, é meu tudo. Tá na estrada com ela, né? É até Gilson, filho, que eu tenho que tomar conta. Seja bem-vindo, tá? Olha aí o pessoal marcando presença, João Caetano. Boa noite, amigo. Forte abraço da equipe de Ongasson, de todos da Associação das Laúças e também do grupo carnavalesco Panda. Valeu, João Caetano. Um abraço pra tu, viu? Todo meu carinho e a todas as laúças de São Caetano. Mônica Barbosa, Cacá, musa do forró. Ai, meu Deus, não, cigarrinha, cigarrinha. Obrigada, meu amor. Muito obrigada mesmo pelo carinho, viu, Mônica Barbosa? Jailson Souza, que eu estou aqui em Vase de Cobra. Eu, Patrícia, estamos ligados no programa. Valeu, Gil. Um beijo pra você e pra Patrícia. Tudo de bom, viu? É isso aí. Cacá Cantarelli, a cigarrinha do Nordeste, você é 10. Obrigada, José, você Fortunato, é mil. Rio Doce. José Fortunato, minha terra, cheiro Rio Doce, amo. Janaí ou Janai Fontes? Janai Fontes, pronto, meu amor, minha querida. Tá aqui, obrigada, saudade, presença lá de Recife. Um abraço, Elisângela Lindalva. É, cunhada, cunhadona. Tá vendo que a família é mando, mozão. Família e os amigos, quem faz a diferença? É, exatamente. Fátima Silva, beijão, meu amigo. Quinho, Fátima de Cosmo. Ô, Fátima, um beijo pra você, pra Anderson, pra Joelma, pra Juninho, pra Andréa, pra toda a família, viu? Tenho o maior carinho por vocês. Graziela e Grazi Lucena, boa noite. Eita, que eu amo essa cantora arretada. Arretada, meu, obrigada. Também te amo, Graziela. Jadiel Severino, boa noite, Jadiel. Um abraço pra você. Lili Silva, adoro quando ela está no Tarde Sertanejo da Rádio Cultura. Parabéns, ai, você. Ai, Lili. É maravilhosa. Ô, oh, linda, obrigada, cheiros. Aproveita. Muito obrigado. É, o pessoal de Tarde Sertaneja, aquele não, grupo é lindo, bom. Que saudade. É, não tava ao canto, apoiando a cigarrinha do Nordeste, é também. E que maravilha. Que tá passeando aí, Mabel Cavalcante. Mabel, aquele pessoal. Veio lá. E depois da pandemia ficou com a gente isso aqui. Cheiro pra uma fã linda minha, Maria José. É isso aí. Que é a esposa de Neco, não é isso? Neco. E assim, Neco mimo, leva corpo. Um doce, leva tapioca pra mim, ó. Cheiro, Maria bom, José. Né? Ó, Euclides Faria também, né? Euclides, ai, que carinho, rapaz. Me recebe com muito amor, é verdade. Heriberto Nascimento, um alô pra você, Heriberto Nascimento. Um alô pra Elias Nascimento. Pra família Nascimento, que eu tenho o maior carinho, tá?
Valmir Sato, sucesso hoje, está maravilhoso o seu programa, Deus abençoe, obrigado. Joelson Silva, enfim, muita gente marcando presença aqui. Que maravilha. Não é isso? Deus, vamos cantar? Eu quero. Vamos embora. Eu vou mandar bingo agora para todos vocês que estão aí curtindo, viu? A cigarrinha do Nordeste. Vamos embora, levanta aí também. Ui! Era assim, né? Ainda é. Ui! Vem cá, meu dengo, ai, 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 ai. Vem me fazer sonego, ai, ui, ui. Teu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar, porque vai. Ver no fim de tudo o que dá. Vamos misturar nossa emoção. Brincar de amar, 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 amar. E o que entra por dentro e não sai. O que mexe, remexe, quer mais. É o sangue que salta da veia. É o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo. Eu te faço ai, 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 ai. Tu me faz ui, ui, ui. Vem mais. Vem cá, meu dengo. Vem cá, meu dengo. Vem cá, meu dengo. Ui! Se for a Janai, a Precisa, terra linda, linda, que doce. Segura Jane, cunhadona. Segura Polly. Vem cá, meu Deus. Ai, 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 ai. Me fazer chamego, ai, ai, ai. O teu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar poque e baião. Vem no fim de tudo que dá. Vamos misturar nossa emoção. Ficar de amar, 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 amar. E o que entra por dentro não sai. O que mexe, remexe. Ai, é o sangue que salta da veia. É o fogo no que incendeia. Vem cá, meu dengo. E eu te faço ai, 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 ai. Tu me faz ui, ui, ui. Vem mais. Vem cá, meu dengo. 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 Ui! Remexe, remexe. Cigarrinho do Nordeste. Ui! Ó, pinta! É isso aí, Cacá Cantarelli, ao vivo pra vocês. Um abraço para João Caetano, Fortunato, Maletinha. Um abraço para Del, para Naldinho, para Luciano da Churrascaria. Toda essa galera linda de São Caetano. Vanessa Marinho, boa noite. Meu e de Magno Santos. Um abraço, Vanessa, e para Magno também. Todos aí, muito obrigado. Cássio Vinícius, ligado no programa. E Cássio, um abraço para a galera. E o Dominó hoje, está rolando Dominó? Um abraço para todos aí, hein? Conceição Oliveira. Cessa, olha, Cessinha, minha irmãzinha. Pô de doce, amo. Saudade, viu? Muita. Vanessa Marinho, Caruaru, Pernambuco, manda um abraço aí, meu e do meu marido, Magno, que cantou aí com você no forró do Playboy. Um abraço pra vocês, viu? Vamos marcar aí depois da pandemia a gente voltar com gosto de gás. Minha prima Ângela Fortunato, Anjinha, um beijo pra você, Anjinha, pra tia Marina. Val Silva, manda um abraço aí pra o pessoal da Ponte. Aí, galera da Ponte, a Ponte do Cabugá, meu bairro vai ficar chique agora com a Ponte Nova, hein? Eita, quando eu disser assim, olha minha gente, depois da ponte, a casa mais bonita é a de Quinho Ramalho, toda laranja, toda bonita. Aí ninguém vai se perder mais, viu?
Um abraço pro pessoal da ponte aí. Capricha, minha gente, capricha. É Val de Caruaru, hein? É aqui em São Caetano. Ah, porque tem um Val lá de Caruaru também, né? Val Lima. É. Val da Autoescola. Val da Autoescola, né? É um fanzasso. Aqui é Val, como eu não é? Val Silva, amigo meu, que trabalha na ponte. Eles estão trabalhando na construção e ele trabalha na parte da segurança. Maravilha. Um abraço, viu? Anjinha, um beijo pra tu, tá? Pra Joelma, que entrou agora no programa, pra Anderson, todos aí do Alto da Saudade, Gil e Patrícia acompanhando lá do sítio Vaza de Cobra, muito obrigado de coração, viu? Eliete Vieira, boa noite, meu amigo Quinho, estou ligadinha, cheguei agora. Obrigado, Eliete, um beijo pra você. Neide Oliveira, manda um abraço aqui pra todos de São Paulo. Aí, Neide, um beijo pra você, viu? Minha tia, tia Neide. É, tua tia? Tia Neide! Toma a benção, Geraldo. Toma a benção, benção, tia. Benção, tia. Benção, tia. Aqui é o programa da família. Tá aguardando, viu? Deixa eu passar essa fase aí pra comer, cara. Tia Geraldo aí em São Paulo, também tia Nice, Mazé. Coisa pessoal, boa. Todo mundo ligadinho aí no programa. É muito Ramalho. Bom isso aí. Ó, Daí Ferreira, do Distrito Federal, tá só espiando. Um abraço, Odaí, pra você. Playboy da Farra, Magno Santos, obrigado pelo carinho, viu? Pela presença no programa. Eliete, Gleidson Pereira, Janaí, Margarete, Mônica, todo mundo marcando presença aqui. Tem a pareia, não. Muito obrigado mesmo, de coração. Creuza Vieira, Choquinho Ramalho e Cigarrinha do Nordeste. Cheers, Creuza! Creuza, sua linda! Um beijo! Ah, maravilha! É, e lembrando, viu, gente, que agora a Fundação Música e Vida agora é Fundação Mozart Vieira, tá certo? Mozart. Aí tá dado o recado, Creuza, ontem eu falei, hoje também, sempre aqui no programa falando que a Fundação Música e Vida agora é Fundação Mozart Vieira. Já era tempo, viu, da Fundação ter o nome do nosso maestro. E parabéns a todos vocês que fazem a Fundação Mozart Vieira, alunos, professores, voluntários. Creuza, um beijo pra você, viu? Muito obrigado aí pela força que você dá aos artistas aqui descobrindo novos talentos. Cícero Dias, Cacá Cantarelli canta muito. Um abraço de São João do Tigre, Paraíba. Um abraço bem forte, Paraíba. Cantou a família Cícero. Todinha canta na Magnífico. Ah, coisa tem banda linda. Lá, tem tudo. É Monteiro e São João do Tigre, tudo espalhado lá. Cheiros a Cigarrinha do Nordeste. Um abraço pra vocês aí. José Hilton Severino lá de Guarulhos. Boa noite, Quinho. Um abraço pra vocês aí de São Caetano. Obrigado, José Hilton, pela presença, viu? É muito bom estar aqui no programa, estar em conexão com vocês, né? Todo mundo dentro de casa e a gente aí marcando presença, levando alegria. É muito bom, viu, gente? Quinho Ramalho, seu programa é show. Obrigado, Cícero. Saudade daí de São João do Tigre. Muito obrigado mesmo, de coração. E obrigado a essa turma linda aí de Olinda, Recife, Rio Doce. Eita, que tá marcando Rio presença, Doce. Acompanhando nossa é grande Cacá. Cigarrinha do Nordeste. Todo mundo aí, um cheiro mesmo pra vocês. De cheiro Recife. Rio Doce. Tiago Silva, aqui um Ramalho, meu conterrâneo. Abraço aqui de Guarulhos, São Paulo. Tamo junto. Obrigado, Tiago. Um abraço pra tu também. Deus te abençoe, viu? Aí na Terra da Garoa. Joelma Mello, um abraço pra tu, meu primo Glaucio Machado, aí Glaucio, um abraço pra você. Essa semana, Mema tá morando lá em cima, hein? Tá se mudando, vai ser mais um morador no Alto do Xerém. Nossa prima José, um beijo, Mema. Glaucio, um abraço pra tu, Patrícia e toda a família, viu? Muito obrigado pela presença e obrigado você pela força sempre. Neide Alves, é muita gente marcando presença. Só pra não esquecer, antes, essa semana, meu querido Paulo Roberto, do blog da Felicidade, certo. É outro parceirão dos artistas lá em Recife. Coisa boa. Sempre, sempre valorizando. Dele? Paulo Roberto. Paulo Roberto. Blog da Felicidade. Feliz aniversário de novo pra você, meu amigo. Você merece tudo de bom, viu? Coisa obrigado boa. Pelo carinho com a Cigarrinha do Nordeste. É isso aí, muito bom. Vamos cantar? Vamos embora. Vamos embora, Cacá Cantarelli pra vocês. Ao vivo. Vamos embora. Cadê vocês? Ui! E essa é de Cessa Oliver, a compositora, que é Conceição, Nenê, Maria, Minhozinha, te amo. Saudade, viu? Obrigado pelo presente. Quem disse que sem você o meu olhar é sempre triste? Que o meu mundo não tem cor, esse alguém me trapaceou. Quem disse que a felicidade me abandonou? Me enganou, pois o meu mundo é colorido. Eu encontrei o meu grande amor. Quem disse que sem você o meu olhar é sempre triste? Que o meu mundo não tem cor, esse alguém me trapaceou. Eu vou essa hora. Que a felicidade me abandonou,
e me enganou, pois o meu mundo é colorido. Eu encontrei meu grande amor. Escute o que eu vou lhe dizer agora. Sou com alguém que sabe me dar valor. Ele é a minha eterna companhia, faz parte da minha vida, só sabe me dar amor. Quem se disse, quem disse que a alegria de mim se separou? Se hoje eu sou alguém, graças a Deus, longe de alguém que pra mim não tem mais valor. Eita, né? Eita, chega, me emocionei, galera. Eita, saudade do meu povo lindo, né? Tô com a mãozinha aqui, né, galera? Quem disse que sem você o meu olhar é sempre triste? E o meu mundo não tem cor, esse alguém me trapaceou. Quem disse que a felicidade me abandonou? E me enganou, pois o meu mundo é colorido. Eu encontrei o meu grande amor. Quem disse que sem você o meu olhar é sempre triste? Que o meu mundo não tem cor, esse alguém me trapaceou. Quem disse que a felicidade me abandonou? E engano, pois o meu mundo é colorido. Eu encontrei meu grande amor. Escute o que vou lhe dizer agora. Sou com alguém que sabe me dar valor. Ele é a minha eterna companhia, faz parte da minha vida, só sabe me dar amor. Quem disse que a alegria de mim se separou? Hoje eu sou alguém, graças a Deus, longe de alguém que pra mim não tem mais valor. Cacá Cantarelli. Autoral também, viu? Essa é coisa minha irmã. Boa ter tu aqui, viu? É, minha irmã fez um poema, Arlindo Moita. Essa música é linda. Fez essa melodia linda. Muito, né? Linda. E na tua voz ficou belíssima. Ai, obrigada. E agora eu interpretei mesmo com emoção, que juntou a saudade da minha irmã. Quase que a música não saiu agora. Eu vi. Aquele beijão. Emoção, né? E esse período, né? Aquela saudade. Pandemia, cheiro meu longe. Filho, Juan, meu amor. Olha, meu bebezão. Eu medo quando terminar essa pandemia, a gente se abraçar e quebrar os ossos. Oxe, não, vai ser. O abraço vai ser. Vai haver um condicionamento, todo mundo louco querendo abraçar todo mundo. Gente, agora eu vou chamar um recadinho aí pra vocês da Ativo Web TV. Programa aqui um Ramalho. Fiquem ligados aí com a gente. Eu mesmo, desrocuda, você sabe da onde eu vou aqui mesmo. Na Ativa Web TV, o melhor da programação, meu amor, de segunda a sexta. Então se você quer anunciar, quer ter um engajamento babado, meu amor, vem pra Web TV você também, meu amor, que eu já vi e já garanti. Eita! E aqui... Desbocudas. É um show. Gente, ó, amanhã, tá? Nós faremos uma live maravilhosa aqui em Ramalho e o sanfoneiro Sebastião Silva, tá? Quem participar poder ajudar com uma cesta básica. Meus patrocinadores do programa, a maioria, todos eles que eu tive contato com eles, vão participar ao vivo e vão fazer a doação de cestas básicas para famílias carentes aqui da cidade de São Caetano, tá bom? Olha aí, amanhã, live solidária aqui em Ramalho e Sebastião Silva. Às 20 horas, você participa e dou uma cesta básica. Quem não puder dar uma cesta básica, dá um quilo de alimento, tá? É isso aí, faça sua live aqui conosco na Ativa Web TV, artistas, amigos, tá? É só entrar em contato aí com Maicon ou Erickson, tá bom? Um abraço bem carinhoso. E eu quero mandar um abraço para o meu primo Daniel Carlos, lá de São Paulo, Guarulhos. Aí, Daniel, um abraço para você, para Cidinho, para Clarice, para Andresa, para Daniele, para todo mundo da família. Todos que moram em Guarulhos, tá? Eliane, todos os filhos, as noras, essa família linda e maravilhosa. Pessoal de Santo Amaro, Magali e o William, que também esteve aqui, que são de São Caetano do Sul. Enfim, todos vocês aí da cidade de São Paulo, mas que tem essa raiz nordestina, olha aí, ó. Fala, primo, forrozeiro. Daniel, um abraço pra tu, viu? Deus te abençoe. E amanhã eu tô lá na hora do almoço, na casa de Maria e Damião, tá? Eita, é só alegria, a gente conversa. É isso aí, um beijo pra vocês. Família é tudo. Verdade. Parabéns pelo programa, Magno Santos, obrigado.
Forte abraço para todos do Alto do Xerém e da Rua 15 de Novembro. João Caetano, obrigado. Aí, Daniel, tô na área. Sucesso, primo. Meu Deus do céu. Renato Fernando, que um abraço. Sou seu fã. Renato Alarmes. Aí, Renato, um abraço para você, hein? Tô lhe aguardando aqui para uma entrevista, viu? Tem que perder a vergonha. Vem-se embora conversar comigo aqui. Cleiton Barbosa, é bom demais. Parabéns, Cacá Cantarelli. Obrigada, Cleiton. Cheiro. Cunhada. É o meu com. Cunhada, a família toda lá. E você, meus futuros vizinhos, né? Lá. Eu lá costumo dizer, Cabaça, é, o sítio lá, que festa, que lugar lindo, gostoso. Eu adoro o sítio. De viver. Ah, é. E claro, a gente vai fazer uma inauguração lá. Ah, pois tu me chama. E não vai ter aparelho, não. Não, viu? Tem aparelho. Fala ali em sítio, Leandro. Direitinho, quem é que tá marcando? Ih, cunhada, cunhado. Fama. Tu quem é? Fala esse povo todo. Quem é que tá? Quem tá marcando? Vai, aqui, ó. Tem Jane Augusta, minha irmã. Certo. Tem meu Cleiton. Certo. Cleiton Barbosa, meu cunhado. Certo. Ó, eu quero mandar um abraço especial pro meu primo, Leandro, da LV Veículos. Cheiro, primo. Aí, seu povo. É, Leandro da LV Veículos, lá em Bezerros, que é um grande incentivador da cigarrinha do Nordeste. É, muito bem. Tem um monte de gente aqui, ó. Tem Cheiro, Santana, povo de Bezerros, né? Maria José. E tem gente dizendo até já, dizendo aqui que o Leandro tá dizendo que quando for do São João, tá marcando, vai fazer um uma live lá no sítio dele, lá em Riacho do Guapo. E eu quero meus dançarinos, viu? Quero lá, Leoneide, como é o nome do coreógrafo lá do sítio? Eduardo. Eduardo, tô aguardando a coreografia, viu? Gente, ó, já que vocês falaram de Bezerros, eu quero agradecer de coração, que cidade maravilhosa. E faz uns 15 dias que eu estive lá na Secretaria de Assistência Social. A secretária me recebeu com muito carinho e nós conseguimos cestas básicas para o pessoal do circo, que está lá em Cajazeiras, que está em Ameixas, tá? Então, o pessoal do circo Mágico Romano, eles estão desarmados, por isso que ninguém vê a lona, porque o circo está desarmado, tá? Lá em Cajazeiras tá o Circo Mágico Romano e o Circo Ebert tá lá em Ameixas. Então, um beijo para vocês do circo e muito obrigado à cidade de Bezerros, à Secretaria de Assistência, que colaborou com as cestas básicas, e o meu amigo Naldinho Brandão, do Real Circo, que mandou o material de limpeza e comprou a carne. Então, muito obrigado, tá? E o pessoal do Circo Schneider, que tá lá em Rio Largo, em Alagoas, tá? Também um beijo carinhoso para todos vocês. Em Caruaru, Circo Alves, lá no bairro Fernando Lira, tá? Minha amiga Tita Alves, um beijo pra você e toda a sua trupe aí. E quem tiver com algum circo na sua cidade, gente, não se acanhe. Vá lá, pergunte a eles se estão precisando de alguma coisa, porque nós do circo dependemos da bilheteria. Então, se não tem dinheiro, a gente tem o quê? Passa um aperto, né? Como também nós artistas, cantores. Mas a gente vai se virando, faz uma locução aqui, faz uma livezinha aqui, né? Tem um patrocínio de uma loja. Enfim, a gente vai se virando. Mas o pessoal do circo, eles estão parados. Então vamos colaborar com o pessoal do circo. O circo que é a mãe de todas as artes, beleza? José Hilton, lá de Guarulhos, um abraço pra você. E um beijo pra sua mãe, lá na José Ramos, né? Não, no Alto da Saudade. Um abraço pra mãe de José Hilton. Obrigado pela presença sempre, tá? Zezé, um beijo pra tu, Zezé. Cuida, ciganinha. Não é ciganinha, não, criatura. É cigarrinha do Nordeste. Ô, Eliette, um beijo pra tu, viu? Cuida. Quero escutar tu cantar. Bora simbora. Vamos embora. Especial a todos vocês aí que estão mandando cheiros, viu, gente? Vamos embora. Essa arrebenta. Essa eu vou oferecer pra Janai. Beleza. E pra Eliette. Pra Eliette. Minha amiga de infância linda vai completar daqui a pouquinho, meu amor? Abraço, cheiro de Rio Doce. Pessoal de Rio Doce. Ainda bem que agora encontrei você. Simbora, especial pra vocês. Eu sei que você tá curtindo. Ui. Porque ninguém dava nada por mim. Quem dava eu não estava afim. E até desacreditei de mim. E o meu coração já estava acostumado com a solidão. Quem diria que ao meu lado você iria ficar? Você veio pra ficar. Você quem me faz feliz. Você quem me faz cantar assim. E o meu coração estava aposentado, sem nenhuma ilusão. Tinha sido maltratado, tudo se transformou. Agora você chegou. Você quem me faz feliz. Você
você quem me faz cantar assim. Na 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 na. Por aqui, Cacá Cantarelli, ao vivo pra vocês. Ainda bem que agora encontrei você. Essa é especial pra você, Regina, que eu sei que você está comigo aí. Não chore não, senão eu vou chorar aqui. Saudade. Porque ninguém dava nada pra mim. Quem dava eu não estava afim. E até desacreditei de mim. E o meu coração já estava acostumado com a solidão. Eu diria que ao meu lado você iria ficar. Você veio pra ficar. Você que me faz feliz. Você que me faz cantar assim. E o meu coração já estava aposentado, sem nenhuma ilusão. Tinha sido maltratado, tudo se transformou. Agora você chegou, você que me faz feliz. Você que me faz cantar assim. Na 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 na. Ui, vídeo pra vocês. Agora vem Evandir Pedrosa e Ser Meu Amigo. Meu irmãozinho viu, né? Especial pra esse casal maravilhoso. Cunhada Alexandra Fertz. Viu? Eita, é bom demais. Ui. É bom demais, e o pessoal de São Paulo, Guarulhos, São Caetano do Sul, tudo ligado comigo. Coisa boa. Aí, Daniel, um abraço pra você, primo. Olha, Magali e o Ilha passaram 2 meses aqui, nunca entravam no programa, porque eles estavam sempre ocupados, na casa de um, na casa de outro. Aí foram pra São Paulo, agora estão acompanhando o programa. Magali e o Ilha, um beijo pra vocês, viu? E o meu próximo CD tá vindo aí com a produção, capa contra capa, ela, fotógrafa Magali Vieira, hein? Um beijo pra vocês, deixaram muita saudade mesmo. Quer mandar algum alô, meu filho? Muito! Então manda aí, pode ficar à vontade. Nós temos um livro aqui, vou terminar o programa mandando beijo pra Maria do Carmo. Pode falar, manda aí. Maria do Carmo, minha linda, muito obrigada pelo carinho. Pediu pra eu gravar um vídeo de presente de aniversário com essa música de Rose Santana. Ela viu, curtiu a música, seu bem querer. Madrinha de casamento do nosso querido Valdir Santos. É, o apresentador do programa Coisas da Terra, que foi uma recíproca linda, gostoso, é muito gente boa com a gente, muito carinhoso. Então, ela essa semana pediu, é meu aniversário, então manda um vídeo da Cacá Cigarrinha do Nordeste. E eu fiz com muito carinho, viu? Parabéns novamente. Aí tem cheiro aqui pra quem? Pra Simone, pessoal de Rio Doce. Muita gente de Rio Doce, né? Minha terra, Avenida das Garças. Então, cheiro Simone, cheiro Luiz, meu fãzinho, ó. Você vai ser o presidente do fã-clube das crianças, viu? Aí tem quem mais aqui? Carlinho da Regina, minha amiga de infância. A gente brincava pelas calçadas. Está completando o ano, né? Sei disso, por aí, dia 24. Então, já estou antecipando meu abraço, meu cheiro, já que eu não sei quando é que eu vou ser liberada. Ela é a cupida, né, Cacá? É, cupida aqui, né? Através de um... De um aboio que eu tentei fazer pra ela. E aboia ele... também, viu? Que... Aí terminou ele se apaixonando. Aí tem esmalteria, a menina que cuida das minhas unhas. Cheiro, Mônica. Tem mais quem aqui, meu Deus? O Asley cantou, viu? Cantou arretado lá de... Um abraço. Lá, meu vizinho. Um cheirão, viu, Asley? Petrópolis. Cantou arretado ele. Conheci ele ontem. Isso mesmo. Tem Euclides Farias, que eu já mandei cheiro pra Euclides Farias. Erlo Cavalcante. O pessoal lá do Bar da Luz, saudade, Cris Lina, minha querida, vivida campestre, viu? Que trabalha nessa causa aí dos animais, nesse momento difícil, né?
Verdade. Vamos chegar junto, viu, Cris? É verdade. Estou aqui, viu? Ninguém solta a mão de ninguém, não. Vamos embora. Com certeza. Aí o cheiro lá, pessoal, o Natan, Dona Lúcia. Tem a pareia não desse vamos na autoescola, não tem a pareia não, né? Jackson, rapaz, sanfoneiro arretado, bem. Muito humilde, muito bem quis. Tom em Dabdias, é bombeiro. Eita, o pessoal de Cumaruca, a gente já mandou cheiro, foi... Sogrão, João Hermínio! Sabe jornal. Por que eu trouxe um jornal? Porque eu vim a hora apanhar, esquecendo o nome do povo. Não pode esquecer, não. Tem que falar. Fala aí, agradece. Aí, quando eu chego em casa, o pessoal fica, mas vocês me entendam, isso não é maldade minha, não. Viu? E você avisa, quem não estiver assistindo agora, aí depois assiste no YouTube. Exatamente. Tem aqui o pessoal lá do Saramandaia, que é Socorro. Tem Maria José também lá do Arena. Maria do Arena. É, Maria, Arena obrigada. Torres. Pessoal, sempre apoia esse Garrinho Nordeste, não é isso? Que bom. Léo e Valdir. Léo, meu querido, muito obrigado também pelo apoio, viu? Léo do programa Coisas da Terra, né? Certo. Gente, eu acho que eu não esqueci de ninguém, né? Mas... Josias, o pai Leonora da Moreira. Leonora Moreno é quem? Não tem aparelho, não. Leonora, Edilene Lira, que faz vocal comigo no meu show. Edilene Lira, ela é parceirona, galegona, minha xuxa do Nordeste. E tem essas cantoras. Ela tá com muito carinhosa lá em Caruaru, né? Tem Renilda, que vai fazer uma live pra semana, vou assistir. Joana Angélica, Marlene do Forró. Viu, gente? Cheiro pra todas vocês. Muito obrigado pelo carinho que vocês me receberam. É, Dilene tá com medo de vir aqui por causa do pandemia. É porque ela trabalha, né, diretamente. Aí eu acho que, né, ela vê tudo bem. Um abraço, Dilene, toda essa galera linda aí, viu? Mas ela vem por esses dias. Se Deus quiser, né? Renato Alarmes, um abraço pra você, Renato, Cleiton, José Hilton, Maria José, muito obrigado, Eliete Vieira, Del Silva, lá do Alto da Saudade, um abraço pra todos vocês, Eliete, minha prima Magali, William Vieira, todo mundo, José Fortunato, eita, o programa tá da hora, Daniel Carlos, obrigado, Leandro Veículos, lá de Bezerros, né, Rose Santana, Veículos. Maria José, Maletinha Aparecida, ô Maico, tem o cartaz aí de Aparecido Silva, que ele vai ser sábado a live dele, tem? Gente, ó, eita rapaz, que negócio bom da gota, parabéns ao programa aqui em Ramalho, esses artistas maravilhosos que fazem a Ativa Web TV. Obrigado. Aparecido Silva, sábado marcaremos presença aqui com você, vou trazer minha prima Ângela, que ela quer conhecer você, tá bom? E esse trabalho maravilhoso. Então, olha, no sábado, live Forró Pé de Serra com o poeta Aparecido Silva, dia 18 às 17 horas aqui pela Ativa Web TV, tá bom? Acompanhar ao vivo pelo Facebook no sábado, viu gente? Fiquem todos ligados, esse grande poeta que fez a abertura do meu DVD na festa de agosto, muito obrigado. Magali Silva, eita forrozinho bom, obrigado Magali, um beijo pra tu, pessoal de São Paulo. Cheiro São Paulo, São tem Caetano, um povo lá em São Paulo também, São Caetano, eu tenho irmã em São Paulo, Edilene, tenho sobrinho Rafael. Que massa, viu? Cheiro pra meu povo de São Paulo, é isso Vera, aí, coisa Lúcia. Boa. Programa lindo, parabéns, Quinho. Obrigado, Rosa Santana. Deus te abençoe, que música Rosa linda, Santana. Viu? Rosa Santana! Não é linda? Jane Augusta, forró arretado de bom, minha linda. Ei, cunhadona, minha irmã, linda. Jane Augusta. Alexandra Beijo. Félix. Alexandra Félix, Juliana Guimarães, o pessoal lá de Carpina. Cheiro Carpina, mas a Carpina me recebe com um carinho tão grande. A família Félix, cheiro vocês, ó. Meu coração aqui, eita, viu? Coisa boa. Cristiano Pio, um abraço pra tu, viu, Cristiano? Tudo de bom, muito obrigado mesmo. Olha aí, parabéns ao sucesso no São João, vamos fazer uma live aqui no sítio. É isso aí, Cacá já falou dessa live, hein? Vamos embora. Falou em sítio, vamos embora, pra dentro comer pamonha, canjica e dançar forró. Isso. E a festa lá é bonita, viu, Quinho? É, gostoso. Todo ano, o Leandro, ele organiza uma festa, coisa São João, boa. Lá no sítio, muito lindo. Maravilha, coisa... vamos divulgar, é só né? A família, só com a família dele já é uma festa, né? Aí eu começo... Entra aí, Leandro, nossas redes sociais, Quinho Ramalho, tá pelo Facebook. É isso. Ele vê veículos. Pra gente divulgar essa festa linda e também a sua loja aí na cidade de Bezerros, tá? Ele vê veículos. Quem apoia a cultura, eu gosto de divulgar. Tá? Exatamente. Certo? Pode ser A, B ou C, cidade A, cidade B. Ele apoia, B. Viu? Apoia mesmo. Quem apoia ele a cultura, apoia com força, viu? Ele ajuda a gente. Ele vê veículos. É isso aí. LV Veículos lá em Bezeus. Coisa boa. Rose Santana, programa top. Quinho Ramalho, eu também amei esse forró. Valeu, Rose. Eita, tô lembrando aqui do São João de Caruaru, nos forrozinhos pé de serra. Valeu, Eliette, um beijo. Cristiano, um abraço pra tu, viu? Também tô aqui, de olho em você. Juliana Guimarães. Juliana Guimarães, sua linda Guimarães, gatona, de Carpina também, da família Félix. Ela. Cacá, vai em frente com esse talento e simplicidade. Confiante em Deus, que ele vai estar sempre contigo no começo. Amém, obrigada. Deus na frente. Manda um alô aqui para o Sítio Barro Branco. Alô, galera do Sítio Barro Branco, Vaza de Cobra. Cheiro, o pessoal, Barro Branco.
Todo mundo aí ligado com o programa Quinho Ramalho, muito obrigado pelo carinho, que Deus abençoe todos. Cajazeira, Sítio Onça, Santa Luzia, Maniçoba, Tapiraí, tem que lembrar sempre de vocês, tá? Muito obrigado mesmo de coração. Davidson Silva, um abraço pra tu. Manda um alô aí para o povo de Feira Nova, Pernambuco. Eita, terra da farinha. Valeu, pessoal de Feira Nova, um abraço para vocês. Davidson, todo meu carinho. Anderson Lima, um abraço para tu, Anderson. Francineide Silva, boa noite, Quinho Ramalho. Estou aqui assistindo você, um abraço, que Deus abençoe sempre. Obrigado a você, que Deus abençoe. Rose Santos, um beijo. Tiago Silva. Rose Santos é minha, outra tia é minha. Tia, eu tenho umas 50 tias. Eita, que tudo. E eu não tenho nenhuma, eu peguei, eu fui adotada. Eu tô entendendo. Foi enorme. Né? A minha é pequena. A nossa audiência, o sucesso depende da família e da minha. É bom saber, viu, família? Uma família grande. Foi. Tia vai assistindo, passa pra outro, vai compartilhando. É, assim com vai. Certeza. Eu tenho tia da minha idade. Obrigado, agradeço a todos da família aí que estão compartilhando. Cheiro. Tiago Silva, parabéns, Quinho. Você é um cara fora da média. Sou seu fã. Obrigado, Tiago, viu? Todo meu carinho aí pra você e tua família, tá certo? Muito obrigado mesmo de coração a todos vocês que estão aí marcando presença no programa Quinho Ramalho. Isabel Nascimento, Quinho, meu amigo, sua energia é tão linda, é de Deus mesmo, sua alegria nos contagia, tenho muito orgulho de ser sua amiga, você é pura luz. Eita, Isabel, obrigado, hein? Muito obrigado mesmo por todo o carinho, isso aí que a gente tem passado, né? Gente, ó. Ô, Quinho, eu queria aproveitar e mandar um beijo para os meus filhos. Pois não. Jean. Certo? É, o meu neto, Heitor, minha nora, bem. Gláucia, e minha filha Ana Laura também, lá em Caruaru. Que maravilha, olha aí, tá a família abraçada e beijada, né? Verdade. É isso aí, gente, olha. E o que está acontecendo com a gente, né, pessoal? De repente, a gente saía na segunda-feira para trabalhar, às vezes volta na sexta, às vezes nós, artistas, saímos na sexta-feira, passamos o sábado, domingo viajando, enfim, longe da família, longe dos vizinhos, não é isso? Longe da sua cidade, do seu torrão, e tudo isso aí acontecendo com a gente. De repente, a vida mudou. Um vírus maldito, né, lá da China, que embarca em todo mundo, prejudicando a todas as pessoas, né? Então, a gente quase não via a família. Aí foi preciso vir um vírus desse maldito para que as pessoas ficassem mais em casa. A gente fica vendo, às vezes, nas brincadeiras, nos vídeos, né, os homens em casa, varrendo a cozinha, lavando os pratos, brincando com as esposas, né? Pra ver o que é que a esposa passa o dia todo, né? Limpando a casa, cuidando dos filhos, né? Aquele aperreio de sempre, mas com muito amor e com muito carinho. E o marido fora trabalhando, a mulher também fora trabalhando. Enfim, teve que acontecer isso, está tendo que acontecer isso. A gente não queria que isso acontecesse, nenhum da gente queria que acontecesse. Mas está acontecendo. E veio para juntar muitas pessoas, tá? Veio para as pessoas verem que uma igreja em cada esquina não resolve nada, viu, gente? Uma igreja em cada esquina, comercializando, não vale nada. O que vale é a nossa ligação com Deus, tá bom? E o respeito, a amizade, o carinho, o amor. Porque eu estou cheio de ver em cada esquina uma igreja, mas cadê a colaboração? Eu não vejo igreja nenhuma fazendo colaboração nenhuma. Aí o pessoal fala assim para Quinho Ramalho na rua. Quinho Ramalho não fica colocando foto não do pessoal, entregando cesta básica, entregando sopa, não coloca foto não, que o pessoal não gosta. Gente, ó, todas as fotos que eu publico, eu pergunto às pessoas se pode, tá certo? Eu não sou uma pessoa leiga nesse assunto não, tá bom? Eu trabalho com música, TV, televisão, há muito tempo. Eu sei o que eu posso publicar e o que eu não posso, tá? Eu pergunto às pessoas se eu posso. E eu publico mesmo e mostro para que outras pessoas vejam, tá? E façam o mesmo, tá bom? Porque esses aí que ficam criticando e falando não fazem nada. Não dá um quilo de arroz, não dá um quilo de farinha, não dá um quilo de feijão, não dá nada. Fica só em casa ou na rua, criticando, tá? E metendo pau em quem faz. A exemplo do nosso amigo Gustavo Lima, um dos maiores artistas do Brasil. Porque o que Gustavo Lima tem feito, essas duas lives que ele fez, arrecadar toneladas de alimento, e o pessoal preocupado com ele, porque ele tá tomando uma, bebendo ali. O que é que tem, gente? Ele tá mostrando pra vocês o que ele é na realidade, a vida dele. É um artista. Tá ali por uma justa causa, não é obrigado você estar com criança ou adolescente na sala assistindo a live, não. Você assiste o que você quiser. E cadê o pai, cadê a mãe que não coloca essa criança e o adolescente? Vocês não fizeram tanta questão de dar um celular para o filho? Porque as mães de hoje é assim, quando o filho tá chorando, dá um celular para o filho não chorar. Antigamente era uma chupeta, hoje é um celular. Aí ficam chateados, metendo pau na internet porque Gustavo Lima, porque Bruno Marrone e outros artistas ficam cantando na TV,
fazendo suas lives, arrecadando alimentos para ajudar o próximo, coisa que os políticos deveriam fazer e não fazem, né? Porque isso aí de dar merenda, de dar o que está na escola, isso aí é o que tem que ser feito. Isso aí é da criança, a merenda é da criança. Ela só não pode ir na doida. Tem que passar por um processo, tem que ter um decreto para chegar às mãos daquela criança. Mas faz parte, certo, do governo. O governo está mandando para a criança. É a mesma coisa desses R$600 aí. R$600 para um, 1.200 para outras e outros. Tem gente que nem merece, com todo o meu respeito, que tem gente que merece. Tem gente que está precisando mesmo, tá? Mas tem uns que estão preocupados, sabe o quê? E pegar os 600 e ir para uma mesa de bar, gastar e curtir a vida. Tá? A verdade tem que ser dita. Tem gente aí que está preocupado com esses 600 para fazer isso. Para fazer farra, tá? Enquanto em casa está precisando de uma cesta básica. Então vocês que ficam falando aí dos artistas que estão fazendo live, vão arrumar uma lavagem de roupa, tá certo? Arruma uma lavagem de roupa bem boa, ou então vem cantar com a gente para arrecadar a cesta básica. Tá bom? E por falar em cesta básica, amanhã estou com a live com Sebastião Silva, tá? A partir de 8 horas da noite. Não é obrigado ninguém assistir, tá certo? Deixando bem claro que não é obrigado ninguém assistir, tá bom? A pessoa assiste se quiser, aquela pessoa que tem carinho e respeito pelo artista, tá bom? É sexta-feira, amanhã, dia 17, às 20 horas, você participa, não é obrigado doar a cesta básica, dá quem quer. E quem não puder dar a cesta básica, dá um quilo de alimento, tá? Agora, por favor, não fiquem criticando os artistas, certo? Que estão ajudando as pessoas mais carentes, tá bom? Sebastião, amanhã a gente se encontra, um beijo no teu coração, quero agradecer ao programa aqui, o Ramalho, agradecer a Ativo Web TV e todos vocês, e os artistas, tá? Que estão fazendo lives e que ainda vão fazer, continue fazendo, porque esses que estão falando aí da gente, tá bom? O que a gente faz e deixa de fazer, não fazem nada, gente, tá bom? Então a gente faz o nosso, né, não? Fazemos a nossa parte. Cada um faz a sua parte. Cada um faz a sua parte. Então é isso aí, ó. Teve que vir esse vírus aí para aproximar as pessoas, tá? Porque tava todo mundo, saía de manhã, chegava de noite, às vezes não via o filho, né? É. Saía de manhã, o filho tava dormindo, ia trabalhar, não via o filho, às vezes não falava com a esposa dormindo, e agora tá todo mundo se vendo. Se tá bom ou se não tá, eu não sei. Se estão enjoando da cara um do outro, também eu não sei. Mas que o negócio tá, né? Então tá maravilha, todo mundo curtindo sua família, quando eu tenho tempo, pego meus primos, vou pro sítio, dou uma saidinha, porque a gente não pode também ficar em casa direto. Tá? Se você tem a oportunidade de ir no sítio, né, dar uma volta também, não vai deixar o idoso também em casa o tempo todo, tá? E as crianças. Então, gente, a rotina mudou, a rotina das crianças mudou, do idoso mudou, a nossa rotina mudou. Mas aí a gente tem que fazer o quê? A gente tem que mudar um pouquinho, a gente tem que cantar, fazer nossas lives, né, não, Cacá? A gente vai cantar para não ficar parado, vamos prestar atenção mais no vizinho, que a gente passava despercebido pelo vizinho, e agora a gente sabe que tem um vizinho que tá ali, a gente pode dar um grito, ô fulano, tá tudo bem? Eu te falei vizinho, cheiro para os vizinhos, minha que bebezinha, Giovana, casal maravilhoso, vizinhos maravilhosos. Vamos Maria, né? É, eu vou que coisa Maria. Boa, né? Vamos fazer exercício, tá bom, para não ficar parado, assistir televisão, ajudar as pessoas com alimento, porque tem pessoas em casa que estão precisando de um psicólogo, estão precisando de orações. Não é todo mundo não, gente, que consegue ficar em casa e não fica pensando besteira. É verdade. Você sabe o que é um pai de família que foi que está desempregado, porque não pode estar trabalhando? Uma mãe de família que dá tudo do bom e do melhor para os seus filhos? É muito complicado. Então, as pessoas que têm uma situação financeira melhor, tá? Que têm uma estrutura melhor, uma formação... Mesmo se você não levar alguma coisa, mas vai com o apoio, gente. O apoio moral, o carinho, tá? Tá na época da gente se amar. A gente se amar, se respeitar. Esse negócio de estar nas redes sociais criticando, perguntando quem é que tá doente, quem é que não tá, criticando. Vamos respeitar as famílias. O respeito acima de tudo, tá? Papai do céu esteve aqui, nesse torrãozinho aqui de terra, para pregar o amor e morreu por todos nós. Agora fica o pessoal aí brigando por política, fazendo um monte de coisa errada, pelo amor de Deus, tá? Então, em vez de ficar criticando Gustavo Lima e Bruno, que tava tomando uma na live, vão fazer uma cesta básica e levar para alguma pessoa que tá precisando, tá bom? Porque nós artistas aqui, eu, Cacá, Sebastião e outros artistas, estamos preocupados em oferecer o melhor, com a nossa alegria, e se tiver condições, saio pedindo aos meus amigos, viu? Peço a um, peço a outro, porque eu sozinho não consigo fazer nada. Tudo que eu consigo é através dos meus amigos, da minha família.
tá? Que ajuda com 1 quilo de farinha, 1 quilo de feijão. Eu vou juntando naquele meu golzinho. Quando é no final da tarde, eu vou no canto e entrego. Tá bom? E vou continuar tirando foto, sim. Vou continuar mostrando. Quem quiser falar, que fique falando aí. Tá certo? Beleza? Vamos cantar, Cacá. Tem quantas músicas aí? Vamos embora, o que vocês quiserem. Por mim, eu começo o dia aqui. Fala aí, vizinho. Fala aí, vizinho. Bora, Valéria. Bora, Cacá. Começa a falar lá no passo. Ui! E bora, Val. Val gosta dessa, né? Val do Badalúcia. O meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. O meu amor mandou me chamar pra comer sururu. Meu amor mandou me chamar pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. O meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. Meu amorzinho mandou chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. O carrapicho grudou no meu sapato, o cachorro me mordeu, mas não perdi o compasso. Tava no coco, entendi com um gato, com o peito cuspiro forte, me transformei em brado. Meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. O meu amor mandou me chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. Ui! Simbora! Cheguei em casa, meu amor tava zangado. Quando lhe pedi um beijo, me mandou pegar se é. Meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. O meu amor mandou me chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. Oh, oh, coco. Hey, hey, hey. O meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. Meu amor se mandou chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. O meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. Meu amor se mandou chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. E o meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. O carrapicho grudou no meu sapato, o cachorro me mordeu, mas não perdi o compasso. Tava no corpo, intertido com um gato, que eu tento cuspir o fogo e me transformei em braço. Meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. O meu amor mandou me chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca com mel. O camaré, peguei peixe, camarão, limão, caranguejo, zumbi. Cheguei em casa, meu amor tava zangado. Quando lhe pedi um beijo, me mandou pegar se é. Meu amor mandou me chamar pra dançar maracatu. Meu amorzinho mandou chamar pra comer sururu. Meu me chama pra fazer um cafuné. O meu amor mandou me chamar pra comer tapioca. Grudou! Hey! Cacarelli. Composição do carnavalesco lá, viu? Também canta forró tudo. Coisa nosso boa, querido, né? Carlinhos Monteverde, um presente também. Tá, coisa boa. Maico, vamos mostrar aí o aniversário de Caetano Vieira, porque meu companheiro fez aniversário ontem. Caetano Vieira, que é a cara da cultura. Vamos embora. Tá pronto aí, Maico? Pra gente fazer essa homenagem ao nosso Caetano Vieira. Não tá nem aí, Mari.
Eita, Caetano Vieira, cadê as fotos? Tem as fotos aí do aniversário dele com Glória. Olha aí, Glória, grande figura. Te amo, Glória. Um beijo no teu coração. Toda a família de vocês. Aê, Caetano Vieira, moral, hein? Parabéns pra tu. Ai, ficou bonito depois do corte de cabelo, hein? Em ritmo de laço de família, Carolina Tickman, gostei. Até a música, a trilha sonora. Ficou bonito, viu, Maicon? Ajeitaram mesmo o velho, olha. Tem a pareia, não. Caetano Vieira, a cara da cultura de São Caetano. Mas tem uma foto que tem a família toda, né? Cadê a foto que tem a família toda? Tá Stephanie, Maicon e Pablo. Tá por aí? Programa que um ramalho é só alegria. Olha aí, ó. Muito bem. Coisa linda. Parabéns, Caetano Vieira, 69 anos. Que Deus te abençoe. Saúde e paz pra você, pra Glória. Todos que fazem parte desta família, tá? O carinho de Quinho Ramalho. Gente, ó, quero mandar um abraço, carinho. Olha aí, ó, homenageando Luiz Gonzaga. Valeu, Vieira, um cheiro pra tu, viu? Depois te mostrar ele, viu, Maicon? Gente, ó, quero mandar um abraço carinhoso para São João do Tigre, tá? Meu amigo Cícero tá assistindo lá. E Neta, minha amiga Neta, que é irmã de Cícero, Kaline Dias. A família Dias, eu tenho um carinho especial, tá bom? Um beijo, eu agradeço todo dia, porque foi Rosa, foi através de Rosa da Fundação, que eu conheci o pessoal de São João do Tigre. Então, amigos da natureza, um beijo pra vocês, ó. Roberta, Regina, tá? Willi Jane, Chivo, Humberto, enfim, toda essa galera massa, Mabel Cavalcante, Erlon Cavalcante, muito obrigado vocês que me apresentaram o São João do Tigre, como eu amo aquela cidade, viu? Parece que eu nasci lá. Então, um beijo pra todos vocês. Neta, um beijo pra você, viu? Pra Dona Maria e todos da família. Forró Zabumbado, parabéns, o programa tá show. Obrigado, gente. Aí estão perguntando sobre o São João se está liberado. Gente, a gente não sabe ainda, tá? A questão do São João, se vai ser liberado ou não, tá certo? É, isso aí é com a administração lá em Caruaru. E eu sempre deixo bem claro, né? Assim, a minha opinião, né? Como artista, como cidadão. É, eu não estou preocupado muito com São João, não. Vou ser bem sincero para vocês. Eu estou preocupado mesmo com a saúde das pessoas. Eu estou muito preocupado. Olha, essa saída hoje do ministro da Saúde, Mandetta, me deixou muito triste, porque é uma pessoa que demonstrou o tempo todo carinho e cuidado com a população. E, de repente, esse cara, gente, um profissional, ser demitido com toda a sua equipe, estou muito preocupado. Então, minha preocupação é mais a saúde nesse momento. Eu não estou querendo... Eu faço essas lives, eu estou vindo para o programa, quero levar alegria para vocês. Vou fazer live amanhã, vou fazer outras lives em participação especial. Mas, assim, para ser sincero, São João, não estou preocupado. Não estou preocupado com São João, porque eu quero a saúde de todo mundo. Eu quero ir cantar sabendo que está liberado. Eu não quero ir cantar, eu não quero ir cantar dizer assim, ah, foi o presidente que mandou, foi esse presidente aí, o Jair, né? Esse Jair Bolsonaro. Foi ele que mandou liberar e vai ter... Não, eu não quero ir cantar assim. Eu quero ir cantar se realmente a gente estiver livre desse coronavírus aí. Pra gente levar alegria. Eu não vou conseguir estar no palco cantando, levando alegria, como eu faço aqui todos os dias no programa, estando preocupado com a minha família, tá? Eu digo família porque eu sei que vocês têm pai, têm mãe, têm avô, têm avó, tá? Têm filhos. Eu não tenho mais o meu pai e minha mãe, os avós. Mas eu tenho meus primos que já estão idosos, tenho minha madrasta, tenho minhas irmãs, tenho sobrinhos. Então eu não vou conseguir fazer um trabalho legal cantando, sabendo que não foi por aqui, foi proibido São João. Então, não estou preocupado com São João, viu? Estou preocupado com a saúde. Eu quero que as pessoas entendam que a saúde é muito mais importante do que o dinheiro. É verdade. Tá? Isso aí está acontecendo para isso. E eu vejo aí algumas pessoas que estão passando por situações financeiras difíceis, tá? A gente tem ajudado, mas ainda tem pessoas que estão reclamando que... Enfim, a gente não queria. Eu não quero que o comércio esteja fechado. Quem é que quer? Ninguém quer, atrapalha os comerciantes, atrapalha os funcionários, atrapalha o programa que a gente não recebe, né? Eu estou fazendo o programa, eles sabem aqui, os meninos, com a cara e a coragem, certo?
com a cara e a coragem, mas não vou deixar de anunciar os meus patrocinadores que ficaram 2 anos comigo. Não vou. Vou anunciar. Enquanto eu puder, eu vou anunciar. Porque se eles estiveram comigo no momento bom, que estava com dinheiro, não é agora que eu vou dizer não para eles. Então, eu sei que eles estão passando por dificuldades, mas maior do que tudo isso aí é a saúde. A saúde é muito importante, tá bom? Então, eu peço paciência aos comerciantes, peço paciência às pessoas que estão aí demitindo seus funcionários. Tenham paciência, porque dias melhores virão. Papai do céu não vai nos abandonar. Ele não vai. Então, tenham fé, mas em primeiro lugar, em primeiro mesmo, coloque a saúde, gente. O que é que adianta eu estar com dinheiro e não ter saúde? Nada. Não adianta. Nada, nada. Porque se dinheiro fosse importante... A nossa riqueza é a nossa saúde. É o que eu estou dizendo. A gente com saúde, a gente vai correr atrás do dinheiro. Com certeza. E adianta você com dinheiro sem saúde? Não adianta ter dinheiro e não ter a saúde. Então, eu não quero isso para vocês, tá bom? Então, respondendo essa pergunta, a gente não sabe ainda sobre o São João, tá bom? Não só de Caruaru, como da região. Mas eu vou torcer para que tenha saúde para todo mundo, porque tendo saúde vai ter São João. Tá bom, gente? Um beijo no coração. E eu digo logo a vocês de antemão, viu? Se esse presidente que está aí pedir para voltar, eu não vou voltar. Tá certo? Pode quem quiser ir para a rua, pode quem quiser abrir, tá? Vou ficar na minha casa. Vou sair só para fazer essas lives e volto para casa. Porque não é esse presidente aí que vai colocar uma nação toda em perigo como ele está querendo fazer. Tá bom? Com todo meu respeito às pessoas que votaram nele, com todo meu respeito à pessoa dele, que ele tem a esposa dele, tem até os filhos e netos, talvez, não sei, que eu nem conheço a vida desse cara, tá bom? Mas eu espero que realmente as pessoas só saiam para as ruas quando for liberado. Porque o que está vindo aí agora pela saúde vai ser o quê? Mais uma marionete, né? Ele vai colocar mais uma pessoa para ele fazer o que ele quiser, tá bom? Então fica aqui meu desabafo, meu carinho. E a gente nem dá mais tempo de mandar um alô aqui, mas para todo mundo, um beijo. É Conceição, isso. Neide, muito obrigado, gente. Como foi bom estar com vocês aqui. Muito, meu Deus do céu, como é bom a gente despedir, né? Não é? Márcia Ferreira, certo? A Vicente se programou o dia todinho. Povo aí. Tem meu povo lá de Recife, valeu. Uma saudade, né? Sem poder ir. Verdade. Mas vamos ter paciência que depois dessa tempestade vai vir um arco-íris lindo. Se Deus quiser. Né? Cheiro para meu filho Juan, ave Maria, me deu um aperto no coração, faz mais um mês que eu não vejo. Agradecer a minha ex-vizinha da Torres Galvão, paulista Valéria, que sempre me dá notícia do meu filho. Viu, Valéria? Cheio pra você, querido. Semana ligou pra Gilson, mim. Gilson, né? Obrigado, viu, também por ter vindo. Estamos aí, viu? Sempre mais precisar da gente aí. Tá? Estamos à disposição. Parceria. Obrigado aos familiares e amigos de vocês. Ai, obrigado todo o meu carinho. Desculpe aí o meu desabafo, porque essa situação tá fazendo com que a gente desabafe, não é verdade? Mas vamos terminar com essa música que é Seu Bem Querer. Que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, Maicon. Obrigado, Erickson. Abraço, Rosa, tá? Santana. Amanhã tem live com Sebastião Silva e Quinho Ramalho. E no sábado tem Aparecido, beleza? E na segunda-feira tem Léo Cantor. Então, gente, todo o meu carinho, todo o meu respeito a vocês. E as pessoas que gostam de criticar, parem de criticar e vamos arrumar alimento para quem está precisando, tá bom? Um beijo no coração. Que Deus abençoe todos vocês. Obrigado, Gilson. Obrigado, Cacá. Obrigado à minha família, aos meus amigos. Obrigado aos meus patrocinadores. Obrigado a todos vocês. Servir é a tarefa das grandes almas. Um beijo no coração. Com vocês, Cacá Cantarelli. Tchau, tchau. Simbora, seu bem querer. Rose Santana, compositora, viu? Lá da Califórnia. Vamos embora. Parceria com a cigarra do Nordeste aqui. Opa, puta quarentena. Bora, Gilson, tá sabe? Cadê você? Vamos levar a alegria pra esse povo. Se você quer mais me dizer, é o quê? Eu sou seu bem querido. E acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Vai, vai. Só no mundinho eu danço aqui nesse forró que me fez sorrir pra mim. E agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão, batendo no coração que se sinto tão feliz quando te ver. Ai! Ai! Me mexendo o esqueleto. Embora Francis Marge assim, ó, já que eu sou Caldas. Se você não quer mais me dizer,
Eu sou o seu bem querer. E acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Vai! Sabe no sul, eu danço aqui nesse forró. Você fez sorrir pra mim e agora eu só quero é ver você. Chega mais pra perto e segura minha mão. Tá batendo coração, coração, viu? Só no meu tio que te fez sorrir pra mim e agora eu só quero se para Rosa, canta aí Rosa, para. Chega mais pra perto e segura minha mão. Tá batendo coração. Canta comigo, vai! Eu danço aqui nesse forró que te fez sorrir pra mim e agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura minha mão. Tá batendo o coração e se sinta feliz quando te ver. Vai! Era pra cima, José Gilson. Vai lá pra cá. Vai! Canta essa música todo dia. Valeu, família! Ô Santana! Obrigado, um abraço! Valeu, valeu, valeu! Tchau, tchau!